Deixa eu te mandar um abraço pro Manuel. Alô, Manuel, Portal Água e Gás. Um abraço a toda a equipe do Portal Água e Gás. Falando de água, e olha o que eu tenho aqui na minha bancada. Água São Pedro, gente. Olha que beleza, ó. Ó que mandaram pra nós aqui. Ei, beleza, hein? Portal Água e Gás, distribuidor oficial da Água de São Pedro, gente. Olha que legal. Água São Pedro é a qualidade pra você. Tá aqui, ó, em destaque. A qualidade pra você, viu? Essa água aqui, água mineral, São Pedro, desde 1975, água mineral natural de surgência com pH 6.57, qualidade para você. Essa água é uma delícia, gente. Aonde você encontra dessa água, você vai encontrar no Portal Água e Gás. Você pode entrar em contato com o Portal Água e Gás pelo 99725-3789. Vou repetir, 9, pode abrir a tela para a gente ver o GC? Tá aí, ó, 99725-3789. Anotou? Ele entrega aqui em Piracicaba, viu, gente? O telefone fixo 3426-4112. O Portal Água e Gás trabalha com a água mineral natural São Pedro. Tem o galão, 5 litros. Tem aquele que você coloca no bebedor, que é o maior, tá vendo só? Tem as garrafas aqui, ó, de 1,5 litro. Ó que beleza, ó. 1,5 litro tá aqui. Com gás e sem gás. Tem os copinhos também. Olha que qualidade. É qualidade para você. A qualidade da água. Água São Pedro. Alô, pessoal da Água São Pedro. Essa água é uma delícia, rapaz. Essa água é uma delícia. E para você se hidratar, meu amigo, você que tá assistindo o programa Piracicaba agora, tem que se hidratar. Eu me hidrato assim, vou te mostrar. Ó como me hidrato. Eu pego a garrafinha de água. Ó. Aguinha, ó. Delícia! Que beber muita água, gente, com esse calorão. Nossa, Neto, numa só? Meio litro? Caramba! Podia respirar no meio. Não precisa, aqui, ó. Ó, depois você faz assim com a garrafinha. Pedido, faz o pedido. Faz o pedido. Água mineral São Pedro, rapaz, que delícia, tô hidratado. Beba água! Beba água, às vezes, principalmente com a idade, a gente esquece de beber água, não sente sede. Não pode, tem que beber água, tem que fazer que nem eu faço aqui, ó. Vira a garrafinha, que é uma delícia. Eu faço isso só com essa água aqui, viu, gente? Com outra água, não. A Água São Pedro, eu bebo de uma vez só. Água São Pedro, onde você encontra, gente? É no Portal Água e Gás, rua Francisco Luiz Razeira, 268, Recanto da Água Branca. Água São Pedro é lá no Portal Água e Gás. Alô, Manuel! Aqui nós bebe, hein, meu filho? Aqui nós bebe água. Um abraço a toda a equipe da empresa Água Mineral Natural São Pedro. Essa água é de qualidade. Essa água eu bebo, viu?